E hoje é dia de quê? Hoje é dia de Smile, sexta-feira, dia de futevôlei. Segura então, que hoje tem treino pesado. Sexta-feira de futevôlei, solzinho bom, céu azul aqui em Brasília, bom demais. E você? Vem aqui fazer uma aulinha de futevôlei aqui com o Diogo Chaves, quarta e sexta, 12h30, no Parque da Cidade. Vem aqui logo e faz o treininho aqui comigo que eu quero ver. Gostou desse vídeo de hoje? Eu só sei que eu tô morto. Manda aí massagista, manda água, manda spray, manda tudo que você tiver, manda SAMU. Liga pro SAMU aí pra mim, que eu tô morto. Semana que vem tem mais. Se você gostou desse vídeo de hoje, deixa aí o seu joinha, o seu like e compartilha também se você quiser. Se inscreva no canal, bem aqui se você não é inscrito. E eu te espero amanhã em mais um vídeo, mais uma experiência. Abraço, deixa eu lhe tomar uma água de coco, que eu tô morto.